Olá a todos e bem-vindos a um novo teste RD, onde vamos analisar a mais recente proposta da Samsung para o mercado dos tablets Android, que é o Samsung Galaxy Note 10.1, também conhecido como GTN8000. Neste primeiro vídeo do nosso teste RD ao Galaxy Note 10.1, vamos fazer a desembalagem deste tablet. A embalagem em que vem o Note 10.1 é em cartão e tem aqui na parte da frente então uma reprodução do Note. Notamos que está aqui em destaque também a S Pen, característica que realmente faz com que este tablet seja bastante diferente de todos os outros modelos que podemos encontrar no mercado. Aqui na parte de trás encontramos um pequeno resumo das características técnicas deste Note 10.1, tal como o ecrã de 10.1 polegadas com resolução de 1280x800 pixels, o facto de ter uma S Pen, ligação a 3G até 21 megabits por segundo, uma câmara de 5 megapixels na traseira e uma de 1.9 megapixels na frente. Aqui também tem menção a uma porta de infravermelhos que permite fazer de controle remoto, sendo que depois temos aqui também menção ao Android, ao Wi-Fi, ao Bluetooth, à bateria de 7000 mAh e a possibilidade de gravarmos vídeos em 1080p, assim como aqui também em destaque o processador quad-core a 1.4 GHz e os 2 GB de RAM que equipam o Galaxy Note 10.1. Vamos então abrir a embalagem para ver o que ela contém e logo à partida temos aqui o tablet imediatamente disponível. Com esta lingueta conseguimos retirá-lo muito facilmente, como podem ver, sendo que para aceder ao restante conteúdo desta embalagem temos que levantar esta parte, sendo que aqui temos então os manuais, o carregador que vem em duas partes, ou seja, é só encaixar assim, lá está, já está montado, aqui com a porta USB. Temos aqui o cabo que permite ligar o Note 10.1 a um computador e recarregar a sua bateria, e temos aqui também uns auscultadores intra-auriculares com um controle remoto que nos permite também fazer então de kit mãos livres. Nos próximos vídeos, assim como no nosso site, iremos então analisar este tablet Android, pelo que contamos com a vossa companhia. Até já e obrigado!